que já não foi dito sobre a depressão? Sobre as dificuldades de levantar a cama? Ou sobre o constante peso que você carrega no dia? Às vezes sem explicação. A famosa máscara que você usa no dia a dia para falar com as pessoas é muito estranho. Um assunto desse que tá em todo lugar, romantizado, explicado. Todos têm uma opinião. Depressão é frescura. Ou já tiveram alguma história no assunto. Coisa de otário. Mas quando você tem isso, parece que tudo isso que você lê e ouve por aí é sobre você. Só que não é pessoal, porque tudo continua tão distante. Até porque é uma doença, as pessoas falam disso, mas não imagino que a pessoa do seu lado a tenha. Por que saberiam? Continua distante. Mas ninguém sabe. Quando a gente tá vivendo e tendo nossos momentos de silêncio, a gente tá sempre fazendo alguma coisa diferente. Coisas simples que dissolvem no nosso dia a dia. Quando você sai para algum lugar, vai no shopping, faz algo especial, o que você pensa que é especial, aquele tédio de estar sentado na sala ou aquela tristeza momentânea não permanece com você, só as coisas boas. Mas quando você é alguém como eu, aquela sensação de tédio urgente e insignificância sempre segue em você. Tem horas que ela tem mais voz, que ela é mais sorrateira, mas está sempre ali com você, como um zumbido. E quando você para e o silêncio toma conta do seu espaço, aquele zumbido aumenta, é consumidor. Eu tenho medo de ficar sozinho. Esses dias eu tava ouvindo a história do filho de uma amiga da minha mãe. Ele se matou não faz muito tempo. Eu acho que o nome dele era Guilherme. E eu não paro de pensar como foi a sua última hora de vida. Qual foi a última pessoa que ele conversou? O último rosto? O último sorriso? O último lábio que ele beijou? Qual será que era a sensação térmica? Havia algum som externo no silêncio da noite? Grilos, cigarras, motos passando? Pode não fazer diferença, mas esse tipo de coisa me deixa intrigado. Intrigado até demais. Os últimos contatos não tão valiosos com o nosso mundo antes da vida acabar. O quão triste é isso. E quando for a minha vez...
Ele se matou não faz muito tempo. Eu acho que o nome dele era Guilherme. Se matou não faz muito tempo. Viu? Você não lavou a louça ontem de novo? É, eu sei, eu esqueci. É sempre assim. É a mesma coisa. Desculpa, eu esqueci. Aí leva os pratos, tudo pra cima, fica tudo juntando bicho lá. Nossa. Parece que você esquece que a gente existe. Não come com a gente, não faz nada junto. Pensa que a gente tá aqui pra ficar fazendo as coisas pra você. Desculpa. Quer ser tratado igual, não parece. Não parece. É que ultimamente eu não ando com a cabeça no lugar, sabe? Tá tudo difícil, sabe? Não consigo. Não consegue o quê? Você acha que é fácil pra mim, pro seu pai? Olha tudo que a gente tem que fazer. Problema em casa, problema no serviço, correria de vida, todas as coisas acontecendo, tudo que a gente tem que resolver. Nossa! Acho que não sabe. Ontem, sua tia Lourdes saiu do hospital, um mês internada, agora vai ficar dependendo de remédio. Você tem noção do que é isso? Filho. Eu não tô brava com você, mas eu queria que você fizesse mais. A gente espera que você faça mais. Nossa, eu na sua idade, eu trabalhava de manhã, eu trabalhava à tarde, eu estudava à noite. Final de semana eu ajudava sua avó com tanta coisa. Imprestável, inútil, Eu via minha mãe fracasso. sofrendo. Eu sou tudo isso mesmo. Um peso, um estorvo. Não mereço nada disso. Privilégios, amor, nada. Fico surpreso das pessoas ainda falarem comigo. Deve ser de pena, com medo de me dispensarem de suas vidas e finalmente poderem viver em paz. Minha família, mais ainda. Eles estão presos em um contrato de sangue comigo. Não podem me deixar de lado, simplesmente. Eu devia facilitar as coisas para eles. Sumir. Caramba, o que minha mãe ia pensar disso? Meu pai. Não adianta pedir desculpas agora. Essa palavra perdeu o sentido para o mundo há muito tempo. Eu tentei me abrir com um amigo uma vez. Novamente, as pessoas só falam do superficial. Falam que eu tenho tudo, televisão, videogame.
pra eu sair e me divertir. Que eu não tenho motivo pra tudo isso, motivo pra sentir aquilo que sinto. E se eu tiver? E se os motivos de tristeza não forem só por pedaços de plástico? Digo, se uma pessoa consegue ser feliz com tão pouco, por que alguém com tudo deveria ser também? Eu sinto muito, mãe, eu sinto muito mesmo. Mas eu não me sinto mais parte desse mundo. Quando olho para o céu, eu sinto uma conexão com o resto do mundo. Eu sei que tem vida em todo lugar que ele consegue alcançar. É meio estranho, mas me dá saudade de alguém que eu nunca conheci. Por aí, um inseto vive sua vida despercebido. Um cachorro carente espera seus donos. Um nenê está tendo sonhos tão macios quanto suas roupas, tendo o melhor sono de sua vida. Em algum outro lugar do mundo, alguém deve estar pensando na morte também. Contemplando o fim da própria vida. Essa história de suicídio não é mais tão exclusiva. Ninguém se surpreende quando um colega se mata, quando vê uma notícia do tipo. Apenas esquecem disso com um simples movimento na tela do celular. Vai ser assim, então. Como que eu faço isso? Uma corda? Não, não tem lugar pra amarrar. E eu não sei fazer nós. Uma arma de fogo, talvez? Afinal, onde eu arrumaria? É escandaloso demais. Ninguém precisa acordar agora. Então é isso. Em um quarto quente, em uma noite deprimente, eu não esperava muito de algo assim, mas certamente é patético. Não dá pra cobrar muito disso. Boa noite, gente. Desculpa por tudo. Mas vai tudo ficar melhor depois. Eu sei que vai. Vai ficar melhor. Vai ficar melhor. Vai ficar melhor. Vai ficar melhor.
tá nervoso? Lógico. Eu tô feliz que você tenha se aberto, sabe? Aberto o coração comigo. Como que eu não percebi antes? Como que eu não prestei atenção? Como que eu não fiz nada? Tudo bem, amigo. É de boa, relaxa. Não dava pra saber mesmo. Você não precisa fazer isso se você não quiser. Quem quer fazer isso, mãe? Mas eu finalmente admito que eu preciso, sabe? Vai ser bom. Tá. Tá bom. Então vai. Qualquer coisa você me liga. Qualquer coisa você me liga. Obrigado por trazer. Te amo.